bem com vocês? Bom, gente, como vocês podem ver aí no título abaixo, eu já vim gravar fazendo slime com o meu irmão. Então, gente, antes de começar esse vídeo, já deixa muito like, se inscreva no canal, ative o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo e compartilhe esse vídeo com seus amigos, familiares. Eu vou deixar minha rede social aqui embaixo para você ir lá e dar uma seguidinha. E pra fazer esse nosso slime, nós vamos precisar de cola branca, tênis pé e tinta branca. E tinta branca, gente. Nós queremos fazer branca porque meu irmão queria branca. Aí eu falei, então vamos branca mesmo, né? Fazer o quê? Gente, deixa eu dar uma ajeitadinha aqui na câmera. Assim, aí, bem. Deixa eu falar aqui que tem 2 potes pra nós. Pode falar. É recipiente. Ó, gente, tem 2 potes e 2 colheres. Ó, eu vou usar esse recipiente e ele vai usar esse recipiente. E tem 2 colheres. Vamos usar colher normal, gente, que tem aí na sua casa, ó, colher normal, nós vamos usar. E tô essa aqui, que é menor pra você. E vamos lá, gente. Gente, ignore o barulho, porque minha mãe vai fazer almoço aqui em casa e tá essa barulheira toda. O que foi, Léo? Meu Deus. Aí, beleza. Bora começar, né, gente? Bora começar. Vai. Tem água aqui pra nós beber. Léo, para de gravar. Tiver Ó, cansado. vamos começar, pô. Gente, peraí que eu vou pegar a outra cola aqui e já volto. Gente, peguei, ó, essa aqui também, eu vou usar essa também. Ai. Pode misturar? Calma. Vou mais um pouco, né, gente? Caso. Pronto, já colocamos as colas, ó. Nós colocamos esse tanto aqui. Agora vamos mexer, né, Bê? Vamos mexer, vamos ver o que dá. Senta. Senta, tem que sentar. Ó. Gente, olha pra isso. Deixa mais pra cá, porque eu não consigo alcançar. Gente, olha isso, que beleza. E olha o meu. Deixa eu tentar mostrar, peraí. Já mostrei. Ó, gente, deixa eu tentar mostrar aqui pra vocês, olha. Mostra aí. Olha, gente, como tá ficando. E olha o meu, gente, como tá ficando. Tá bem bonitinho, ó. Tá bem gostosinho de mexer, gente. Mais um pouco de cola, porque senão vai... Porque senão... Com mais um pouco de cola, né, gente? Ele quer porque quer pôr mais cola. Pronto. Tá bom demais, né? Gente, agora vamos mexer só mais um pouquinho. Fica mexendo por uns 30 segundos, sei lá, vocês estão ao seu critério. Vem mais pra cá, que não tá pegando você no vídeo. Gente, ele caiu. Gente, ele caiu. Ai, Jesus, vem mais pra cá, vem. Agora senta, não levanta. Gente, ele caiu. Minha vida. Ó, gente, eu quase caio também. Agora mexi. Pronto, beleza. Agora vamos pra parte da tinta. Gente, eu vou mexer, né? Porque tá muito tempo guardada que eu não uso. Eita, preula. Abriu. Ó, gente. Essa consistência aqui, ó. O cheiro é muito ruim. Deixa eu ver. Tá bom. Não é nada. Ó, tô só um pouco, gente. Mexa. Tô mexendo. Gente, a cor da tinta fica a seu critério. Aí, ó, tá branco o meu, ó. Gente, olha como tá tá um pouco lindo. branco, ó. Olha como tá lindo, gente. Olha como tá lindo, meu. Mas tá escorregando. Ó, que beleza. Gente, olha isso, ó. Olha pra isso, peraí, Bê. Olha, gente. Olha. Maravilhoso. Olha pra isso. Quer mais? Quero. Peraí, vamos pôr mais um pouquinho de cola no seu, que tá muito lindo. Pronto. Ó, deixa eu dar uma mexidinha pra você. Me dá um pouco de tinta.
Já coloquei, ó, tá bem branquinho, ó, gente, a consistência dele. Ó, Dele tá coloca mais ótima um também, pouco a de minha tá um tinta. pouco grossinha. Coloca mais um pouco de tinta. Só mais um pouquinho. Pronto. Beleza, gente, a tinta está ok. Cola tá ok, a tinta tá ok. Só falta o tênis pé pra completar o slime, vai. Vai, vida. Ai, gente. Agora tá na hora de pôr o ativador. Vai, põe aqui. Oxi, tênis pé, bicho. É, tênis pé. Tênis pé também ativa. Vai, Agora me... mexe um pouquinho. Gente, já colocamos o tênis pé. Não, Não tá deu já ficando. torta. Se ele assistir um desenho, aí fala isso. Ai, vou colocar. Olha pra isso. B, não põe muito. Assim, ó. Chega, bicho. Gente, vamos ver se funciona, né? Vamos ver se funciona. Porque tá muito líquida, gente. Esse slime. Tá muito líquido. O meu tá, ó. Tá Olha ficando bem, o isso. seu? Olha, tá desgrudando do pote. Ih, gente. Ai, melhor eu colocar mais um pouco. Gente, nós vamos mexer aqui um pouco e já voltamos com você, tá vendo que dá. Gente, mexemos um pouquinho. Gente, já tá começando Olha isso. a desgrudar. Meu irmão tá com 1 quilo de tênis. Olha, gente. Meu irmão já tá com 1 quilo de tênis pé. Gente, o meu tá maravilhoso, do jeitinho que eu gosto. Ó, não tá mais líquido, ó. Ó, vamos ver se eu consigo mostrar pra vocês. Olha isso, Deixa eu ver o seu, gente. se já tá começando a desgrudar. Gente, o do meu irmão tá melhor que o meu, ó. Deixa eu ver. Olha, gente. Coloca mais um pouco de... Só mais um pouquinho. No seu, só mais um pouquinho, porque você tacou um monte, B. Gente, eu tava tacando no meu, aí eu soltei pra mexer um pouco. Ele catou o tênis pé e jogou. Aí eu... Olha isso. Gente, o meu já tá começando a desgrudar. Tá maravilhoso, do jeitinho que eu gosto. Bicho, olha isso. Olha isso. Ó. Oi. Gente, o nosso não teve cor, porque nós não é muito fã. É, porque... Eu sou, né? Mas era a única que tinha aqui, aí nós... Ai, essa mesmo. Eita. Gente, o meu já vou pegar. Ai, gente, tá muito bom. Deixa eu pôr só mais um pouquinho. Ai, o meu não tá... O seu não tá bom? Não. Deixa eu te ajudar. Irmãos ajudam um ao outro, né? Vou te ajudar. Gente, o dele eu não vou deixar muito mole como tá o meu, porque ele não sabe mexer com slime mole. Ó, gente. Ó, ele tá desgrudando. Certinho, né, bem? Agora, ó. Peraí. Deixa eu pôr mais um pouquinho, né? Porque ainda tá muito grudento pra ele. Pronto, bem. Agora você pode mexer e tirar do seu pote. Ai, tá um pouco melequento. Tá melequento o seu? Tá. Ó, gente. Ai. Gente, o meu tá maravilhoso de mexer, porque eu amo desse jeito. Calma aí, B, eu vou tentar te ajudar. Deixa eu soltar aqui do meu. Gente, o meu eu acho que precisa de mais um pouquinho de tênis pé, porque... O meu também. O meu também, bicho. Calma aí, tá? Ai, gente, olha pra isso, meu Deus. Mas tá uma beleza, viu, gente? Gente, eu não sou muito fã de cor branca, mas eu amei essa Eu cor. também. Gente, nós vamos desgrudar aqui, tentar desgrudar e nós já voltamos. Gente, conseguimos! Olha isso, meu! Vai, Léo, mostra o seu. Oi, gente. Olha, gente, Consegui o fazer meu. aquele negócio, ó. Olha o meu. Fazer cocôzinho. O meu também. Agora, Léo, vamos se limpar assim, né, ó. Pegando assim, ó. B, vem mais pra trás, tá te pegando muito no vídeo. Isso, assim. Olha, gente. Gente, ele tava tão agoniado pra fazer esse vídeo. Aí eu falei assim, então beleza, né? Vamos tomar um banho, né? Se arrumar pra vir pro vídeo. E nós grava. Gente, vamos ver se tá fazendo bubble pop. Eita, Olha! Gente!
Gente, olha isso. Ó, vou tentar cobrir a câmera. Amei. Amor? Gostou, Amei. vida? Outro papo, a câmera. Ai. Você não consegue. Gente, o dele tá um pouco mais durinho, porque ele se meleca muito. Minha mãe não gosta. Minha mãe odeia slime. Odeia, gente. Sabe o que é odiar mesmo? Minha mãe odeia. Porque ela fala que sai grudando na casa toda, que isso, aquilo outro. Mas eu e meu irmão amamos slime. Deixa eu pôr aqui, né? Pronto. Agora, eu vou tentar, vou tentar pegar aqui das colheres, né? Eu também. Pegar da sua, bicho. Ó, você sujou a mesa. Aí também. Deixa eu... Ê, Leonardo! Gente, eu vou tentar mostrar aqui pra vocês eu fazendo cliques. Eu e meu irmão, daí. Peraí. Deixa eu guardar essas coisas aqui, né, gente? Eita! Gente, não gasta muito. Eu super amo fazer slime. Eu também. Porque é uma coisa que eu gosto, sabe, gente? É uma coisa que eu gosto. Ai, gente. Mas, gente, essa tinta tem um cheiro danado. Tão grande que eu fico... Ai, meu Deus, credo. Gente, agora eu vou tentar mostrar eu e meu irmão fazendo cliques. Vai, vida. Ó, peraí. Olha, meu irmão. Faz clique aí. Faz clique. Clique. Gente, do meu irmão não tá muito bom, mas tá bom, né? Pra fazer cliques. Tá muito boa pop o dele, eu amei. Agora filma aqui eu. Opa. Filma eu aqui. Olha o dela. Filma aí. Gente, vem mais pra perto. Olha meu. Olha o dele. Filma o meu. Fica assim. Olha, gente. Gente, o meu tá muito clique. Oh, levanta um pouco. Gente, eu super amei. O meu, ó. Olha. Gente, amei. Olha. Olha o Minha meu. mão tá toda suja. Olha o do meu irmão. Deixa eu ver se eu consigo fazer clique no seu. Pera aí. Gente, o do meu irmão tá ótimo também pra fazer clique. É porque ele não tá sabendo fazer direito. Nós conseguimos fazer nosso slime. Olha. Léo, meu cabelo. Gente, olha pra isso. Eu amei. Gente, eu fiquei um bom tempo sem fazer slime, ó. Ó, bubble pop. Tá muito bubble pop. Né, vida? Ai, cheirinho. Olha o cheirinho. Nossa, tá bom, não tá? Nossa, tá ótimo. Nossa, gente, tá ótimo. O cheiro da tinta tava ruim, mas o cheirinho desse slime no final tá ótimo. Né, vida? Olha, gente, ele estica bastante. Ele não quebra muito rápido. Só se você esticar bem, mas bem alto mesmo. Ó, peraí, senta, B. Deixa eu fazer um negócio. Olha isso. Ó. Pronto, gente, foi esse o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado de eu e meu irmão fazendo slime. Gente, eu e ele, nós dois somos uma pessoa que amamos fazer slime. Amamos. Gente, Maria, manda beijo. Gente, foi esse o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, já deixe o seu like. Se inscreva no canal e ative o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo novo aqui do canal. E, novamente, eu vou deixar minhas redes sociais aqui em cima pra vocês. Aqui, ó, pra vocês lá e dar uma seguidinha. Mostra aqui, bicho. Jesus. Pra vocês lá e dar uma seguidinha, né, pra ajudar. E é isso, gente. Esse foi o vídeo. Compartilhe muito esse vídeo, por favor. E eu super... Peraí. Eu super amei meu slime. Ó, Eu também. se vocês querem parte 2, eu fazendo slime, deixe aí uma meta de likes. Quantas metas? 20 mil. Eita, não vai dar tudo isso, né, gente? Vamos lá. Ah, gente, vocês que escolhem aí. E se vocês quiserem, deixa muito like.
que aí sim eu vou entender se vocês querem a parte 2. Então, gente, foi esse vídeo, então. Eita! Beijinhos, Mori!